Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu queria estar aqui mostrando para você essas duas orquídeas que meu marido me deu de um Gravatá. Essa aqui, ó, ela veio com três hastes floral. Uma, duas, três. Olha só que coisa mais linda. Muito, muito linda. Ó, e ainda vai abrir mais. Vai abrir essa, vai abrir ainda essa. Ó, tá linda, gente. Aí ela não veio nesse vaso, não. Ela veio daqueles vasinhos bem pequenininhos, apertadinha. Aí, eu... A raiz dela tava muito... Acho que ela tá muito sufocada. Aí eu já mudei ela pra aqui. Aí plantei ela aqui com substrato carvão e casca de pino. E olha, eu vou mostrar outra, essa daqui, ó. Que linda também. Olha só as folhas dela, as flores. Branquinho, miolinho, roxinho. Ele me deu essas duas. Olha só que linda. Aí ela não mudei ainda não, ela tá no mesmo vasinho que veio. E essa daqui. Essa aqui eu já tinha. Eu só fui mesmo replantar ela. Porque ela tava no substrato já velho. E eu queria estar aí mudando. E ela já vem com folhinha. Ó, já vem com folhinha nova de novo. Não sei se você dá pra ver aqui, ó. Aí eu replantei no mesmo substrato daquela ali também. É, casca de pino e carvão. Também essa aqui que eu já tinha mostrado no vídeo anterior, né? Que ela tá com a sua flor linda também. Ó. Essa daqui que eu também fiz o replante. Também eu já tinha ela. Ó. Tá saindo aqui, ó, o brotinho. A hasteazinha, né? Aqui. Essa aqui, ó, que tava quase morta, chega, tava enrugadazinha as folhas. Aí já tá saindo, já saiu outra novinha aqui. Aí eu fiz o replante dela de novo. E essa outra aqui também, ó. Ainda dá pra ver que ela tá um pouco enrugada ainda. Mas ela já saiu uma folha nova, ó. E a raiz dela tá saudável. Também comprei. Agora essa aqui foi o que eu comprei. Essa escola de pérola também foi o que eu comprei. Aí eu queria que você deixasse aí no comentário o que é que eu faço, porque aí, ó, eles estão morrendo. Deixa aí no comentário, gente, o que é que eu posso. Não, acho que não é muita água, não. Não sei por quê. Não tenho sorte com esse colarzinho de pérola. Se puder deixar aí no comentário o que eu faço, o modo de estar cuidando dele, por favor. E queria mostrar essa aqui que eu comprei também. Foi a flor de maio. Ó. Depois eu vou estar tirando ela desse vasinho aqui, ó, pequenininho. Tá mudando para um maior. E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, curte, comenta, compartilha. Se inscrevam e comenta aí se puderem estar me falando aí do como salvar meu colar de pérola. E é isso aí, gente. Muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.